Querido jovem, querida jovem, para você que me acompanha, tenho a alegria de te desejar a paz, aquela que vem de Jesus direta para o teu coração, para a tua vida. Tudo porque acreditamos que a vida é o bem maior que temos. Disso, meu querido, nunca podemos duvidar. Como diz a canção, vem, vamos sem medo cuidar bem da vida. É Deus que nos chama e sua voz é um apelo de paz. Vem, vamos sonhando em fraternidade, que a luz da verdade, enfim, brilhará. Aqui e agora, neste momento de sua vida, olha para Jesus, que com certeza, mais do que nunca, olha também para você com muito amor. Busque com Ele saber o que realmente é a vida. Não viva a superficialidade das promessas que passam e te deixam sem consistência. A vocação é assim. A vocação é isso. É dizer sim a Jesus, dizer sim à comunidade, dizer sim à família, aos amigos verdadeiros. Então, viva bem a sua vida e a sua vocação. Jesus precisa de você para que o ajudes a ajudar. Quem está distante, quem não o conhece, quem não tem fé, porque ninguém o ajudou a crer. Vem com a gente. Dúvidas, perguntas. Olha, não temos todas as respostas, mas podemos te ajudar a encontrá-las. É só conversar com a gente. Somos as irmãs pastorinhas. Com Jesus Bom Pastor vivemos a missão de cuidar da vida. Para quê? A resposta vem do próprio Jesus, lá no Evangelho de João 10. Para que todos e todas tenham mais vida. E você, jovem, pode ajudar outros jovens a conhecerem mais Jesus através do seu sim à vocação. Ser irmã pastorinha, uma possibilidade. Deixe-se surpreender por Jesus. Venha com Jesus cuidar da vida. Graça e paz. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.